Fala aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Tudo certo? Bom pessoal, estamos de volta aqui com mais um vídeo, hoje um videozinho especial. Hoje a gente tá num joguinho muito bacana chamado Garry's Mod. Aqui a zoeira acontece, qualquer coisa pode acontecer. E justamente por isso, um personagem muito assustador apareceu aqui hoje. A gente vai estar enfrentando o Sonic.exe. O bicho feio pra caramba que aterroriza todo mundo que joga a versão proibida que contém arquivos maliciosos. Fique longe dessa versão do jogo. Muito bem, vamos começar. Eu estou aqui com o Trevor e no deserto é que ele aparece. Olha só, vamos dar uma explorada aqui. Vocês podem ver que aqui não tem nada, né? Só que ele vai aparecer. E quando ele aparecer, a gente tem que estar pronto. Por isso que a gente vai construir bases para nos proteger aqui no meio do nada. Exatamente. Eu tenho alguns amigos, logo eu vou chamar eles para poder ajudar também, mas por enquanto vamos construir a nossa base aqui, que vai ficar show de bola e vamos ficar protegidos do ataque do Sonic.exe. E olha só, aqui temos já algumas construções para a gente colocar no nosso mapa. Será que tem alguma que pode ajudar a gente a nos proteger do ataque? Olha só, parece ter uma casa aqui. Vamos colocar essa casa para ver como é que tá. Vamos colocar ela bem aqui. Olha só, que interessante. É uma casa bem grande, olha só. Ah, será que é a casa do aquela mansão que tem no GTA San Andreas? Parecido, né? Bem parecido. Vamos subir as escadas aqui, vamos ver o que a gente tem aqui em cima. Umas camas. É, dá para tirar um cochilo quando a gente terminar a brincadeira. Tá, mas aqui, olha só, tá aberto, a gente precisa fechar, senão ele vai conseguir entrar aqui e atacar a gente. Mas não criamos pânico. Isso aí eu consigo resolver. Vamos pegar aqui algumas peças para a gente fechar. Eu não me importo de ficar preso aqui. Aliás, eu até prefiro ficar preso aqui porque o bicho ele vai vir safado, vai vir quebrando tudo. Beleza, vamos fechar tudo, ó. Tudo fechado. Tem até uns botões aqui. O que será que isso faz, hein? Calma aí, vamos apertar o botão aqui. Ah, olha só. Acendemos a lareira. Pessoal, é o seguinte, já estamos com alguns aliados aqui para poder nos ajudar nesse combate e eu estou escutando um barulho estranho. Vocês conseguem escutar também? Olha que barulho esquisito, isso não estava antes, hein? Será que ele chegou? Ó, ele tá ali! Ah, rapaz, ainda bem que eu estou esperto. Ainda bem. Se preparem, pessoal. Caramba, já quebraram tudo aqui, meu Deus. Cadê ele? Nossa! O que aconteceu? Eu fui jogado pra. Olha ele ali! Eu fui jogado pra longe! Ele tá destruindo a minha casa! Toma bala, seu miserável! Some daqui! Nossa! Ele solta poder? O que que foi aquilo? Me jogou no lago esse maldito. Deixa eu pegar uma arma mais forte aqui. Vamos em direção à casa. Ele tá fazendo barulho muito esquisito. É ele ali? Não, uma bandeira. Ele tá aqui embaixo. Toma! Câmera lenta! Nossa senhora! Ele é muito forte. A gente vai precisar de uma defesa muito melhor se a gente quiser combater ele. Bom, voltamos à estaca zero. Temos que procurar uma defesa um pouco melhor se a gente quiser sobreviver. Vamos dar uma olhada aqui. Olha só que legal. Ok, vamos testar essa aqui. Mas acho que vai ser uma base boa pra gente se proteger. Eu não sei se eu vou conseguir atirar nele daqui de dentro. Começou a tocar uma música sinistra.
Será que é ele de novo? Olha ele ali! Ele ainda não me viu. Seria muito bom se eu conseguisse atirar nele daqui de dentro. Vamos tentar. Será que ele me viu? Ele me viu! Caramba, pessoal, eu tô tendo calafrios aqui. Ele tá rindo. Ele tá rindo de mim. Rindo porque eu me escondi, será? Não tem jeito, pessoal. Eu vou ter que sair. Eu vou ter que sair porque eu não consigo ver ele daqui de dentro. Corre! Você não vai me pegar, seu maldito. Toma! Não! Caramba, ele me... Olha como é que ficou meu braço. Ele quebrou meu braço. Quebrou meu braço, velho. Olha que bizarro, cara. Olha como ele anda. Todo estranho, todo bugado. Corre, Trevor. Corre pela sua vida. Ah, me matei. E ele ainda continua vivo. Uma torre. Será que a gente subir numa torre, ele vai conseguir pegar a gente? Beleza. Ah, eu acho que essa aqui é perfeita. Vamos pegar nossa arma aqui de volta. Ele tá muito forte, então a gente vai precisar de umas armas maiores pra poder derrotar ele. Vamos ver como é que essa aqui funciona. Ah, é um lança-granadas gigante. Olha que legal. Beleza, vamos usar essa arma aqui. Trevor é bem forte, ele consegue carregar a arma como se fosse de brinquedo. Muito incrível. Tem até um elevador aqui, caramba. Vamos testar esse elevador. Opa, opa, olha, que legal. Funciona mesmo. Agora que a gente tá aqui em cima, a gente não pode deixar nenhuma rampa pra ele subir aqui e pegar a gente. Então, vamos destruir essas rampas que estão aqui. Destruir uma por uma. Vamos lá. Vamos destruir. Beleza, assim ele não sobe aqui. Olha ele lá, apareceu. Caramba. Ele parece que tá destruindo a base por baixo. Olha. Toma. Vamos utilizar aqui a arma que a gente tinha pegado antes. Lançador de granada. Cadê ele? Vem que eu vou tacar uma bomba em você, seu maldito. Ele tá desse lado. Toma. Olha, é automática. Vamos recarregar aqui. Ele tá quebrando minha base. Toma. Toma. Vem pra cá de novo, pra tu ver. Ele tá destruindo a base, eu tô escutando. Eu tô escutando tudo quebrar ali embaixo. Ele tá pulando. Ele tá pulando alto, olha isso. O que aconteceu? Ele tá melhorando as habilidades dele? Essa não, ele se transformou em Super Sonic. Super Sonic.exe. Sai pra lá, coisa... Que isso? Meu Deus, ele destruiu minha base inteira. Olha isso, que insano. Ele tá meio laranja, meio amarelo. Caramba, será que agora eu não vou ter chance contra ele? Pessoal, temos aqui agora um mecha gigante. Olha o tamanho desse robô. Se eu não conseguir derrotar o Sonic.exe com isso aqui, eu não sei o que dá pra fazer pra derrotar ele. É o nosso último recurso. Vamos lá, vamos utilizar ele então. Olha isso, olha o tamanho desse robô. E o Sonic tá ali na frente. Vamos atirar nele. Carregar nossas armas. Alvo travado. Fogo. Caramba. Foi uma explosão muito forte, mas ele ainda tá vivo. Vamos recarregar novamente aqui. Olha isso, cara. Ele é realmente muito forte. Eu não consigo mirar nele, ele é muito rápido. Fica se aproximando de mim. Pessoal, vou ter que usar meu último recurso. Agora é guerra. Olha só quanta gente veio me ajudar.
Eu vou entrar no meu robô e vou tentar destruir ele. Olha só, ele já matou quase todo mundo. Vamos lá, vamos tentar destruir ele. Míssil. Toma. Recarregar meus lasers. Agora. Ele tá preso. Ele morreu. Ele sumiu. Será que a gente conseguiu derrotar ele? Vamos sair aqui do robô. Olha só quanta arma no chão. Ele matou todo mundo. Caramba, será que a gente conseguiu derrotar ele finalmente? Não vejo ele em lugar nenhum. Essa não. Parece que ele só sumiu e foi embora. Eu acho que a gente não tava tendo uma guerra de verdade. Ele só tava brincando com a gente. Eu acho que a gente nunca teve chance de derrotar ele. Mas nós nunca vamos desistir. Em um próximo vídeo, a gente vai tentar derrotar ele para sempre. Pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueçam de se inscrever. Deixar um like também, que ajuda demais. Comentem aí qual a ideia de vocês para tentar derrotar o Sonic.exe. Eu tentei de várias formas, mas ele é muito forte. Então eu quero ideias. Bomba nuclear, armas de laser, exércitos gigantescos de robôs gigantes. Quero a ideia de vocês. Comentem aqui embaixo o que vocês acham, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Nos vemos no próximo vídeo. Falou!